Vai. Ships players, ou olá, jogadores de navinhas, tudo bem com vocês? Eu sou Rafael Chavarsky, proprietário da escola Chavarsky de Subir em Asteroides, e estou aqui hoje numa transmissão de emergência com nosso amigo Daniel. Fala aí, Daniel. Boa tarde, galera. Estamos aí, né? Fomos pegos de surpresa aqui, fazer uma transmissão do pareamento da nossa equipe Brasil aí, mas vamos aí. Vamos aí, que daqui a pouco vai começar. E é o pareamento desse torneio do XTC. Explica para eles o que é o XTC, Daniel. XTC é um torneio que antigamente era ETC, né? Que era o European Tournament, né? Que era um torneio que acontecia presencial lá na Europa, né? Cada país fazia uma equipe e eles iam se enfrentando, né? Tal, e tinha um campeão lá, europeu. Agora, com a pandemia, né? Tá muito mais difícil, né? Da galera lá se reunir, né? Pra jogar, né? Tá impossível, né? Eu diria. E eles resolveram fazer online. Como online pode, não precisa restringir só na Europa, né? Porque qualquer um pode acessar via online. Então resolveram fazer uma versão desse campeonato mundial, né? Incluindo todos os países que quiserem participar do mundo, né? Não só os europeus, né? Aí temos o XTC 2021. E aqui XTC que do nosso lado pode falar. direito tá o Pedro Raia e do esquerdo tá o que é capitão do time Brasil, a Que é mãozinha o laranja. Leônidas. E do lado esquerdo tá o Leônidas. Não é piada, o nome dele é Leônidas, é o capitão da equipe da Grécia, do time da Grécia. Ou seja, o Raia vai enfrentar o Leônidas agora, mano. Vai enfrentar o Leônidas. Ahu! Ahu! Será que ele vai dar uma bicudão no peito do Raia, atacando um buraco? O XTC, que significa a sigla, né, é X-Wing Team Championship. Ele não é um campeonato mundial, né? Ele é um torneio de equipes com equipes do mundo todo. E esse é o pareamento. O pareamento é um pouco complicado, acho que eles estavam discutindo ali agora como é que ia fazer. Mas basicamente funciona. Eles estão mudando o playmat, não sei o quê. Tem que usar aquele. Tem que usar aquilo lá. Deixa ele ser. Eles vão escolher quem que é o primeiro jogador a colocar um time. E o segundo jogador vai responder com um time. Se eu não tô me enganado, o rapaz da Irlanda estava me explicando como é que é. Acho que eles colocam primeiro o time fechado. O primeiro capitão coloca um time virado para baixo e o segundo coloca um time virado para baixo também, e eles revelam ao mesmo tempo. Aí os dois colocam dois times virados para baixo, eles puxam essas cartas e escolhem qual que eles querem jogar contra. Eu assisti uma transmissão lá do Oli Pocknell lá, ele. Deixa eu mudar minha cor pra galera ver minha mão. Vou pegar a mão amarela aqui. Opa! Ué, como que não tem como assim? Acabei de salvar. Nossa. Você deve ter salvo mais de uma vez. Né? Ele explicou que é assim, o primeiro capitão vai escolher. Eu não sei quem que escolhe primeiro, né? Mas acho que não Quem tem muita escolheu primeiro foi o importância. Grigo. Escolhe um time, né? Eles estão montando de novo, é só recarregar a sala. Escolhe de novo, escolhe um time, né? Tipo, ó, o Rai escolheu resistência e o Greg escolheu a primeira ordem. Aí eles escolhem lá na área escondida e traz a carta escondida para cá. Aí eles revelam ao mesmo tempo. Assim que revelada a primeira carta, os dois capitães vão escolher dois esquadrões que eles acham que vão jogar melhor contra aquele que o adversário ofereceu. Escondida também. Aí vão colocar as quatro cartas, né? Duas do Raia e duas do rapaz da Grécia ali, o Leônidas. Vão trazer elas escondidas, né? Ó, o Rai vai escolher. O cara ofereceu a primeira ordem. Aí o Rai vai escolher duas que ele acha que vão ser melhor contra a primeira ordem. Aí o Rai escolheu resistência. O cara vai trazer duas que ele acha que vão ser melhor contra a resistência do Rai. Daí o que Entendi. acontece? Eles vão revelar ao mesmo tempo essas quatro cartas aí. E aí o Raia vai. Desses dois que o Raia ofereceu, o Grego vai escolher uma e devolver a outra pro Raia. E mesma coisa
raio aqui. Dessas duas que o grego ofereceu, ele vai escolher uma e devolver a outra pro grego. Por exemplo, o time de primeira ordem do que o grego ofereceu, o Raios ofereceu Escória ou Império. Espera só um cadinho, Daniel. Diga. Chavar está tendo problemas técnicos. Só lembrando, galera, a gente está fazendo essa missão meio de última hora aqui. Nós fomos pegos meio de surpresa. E nós estamos com muita coisa preparada. Voltei. Opa. Inclusive, o Daniel falou que tô tendo problemas técnicos. Eu tô transmitindo pelo 4G aqui, né? Tô assistindo pelo Discord. Então, talvez, pode ser que eu caia da transmissão em algum momento. Mas vamos torcer que não. Mas pode continuar explicando, Daniel, do pareamento. Então, daí nessa hora, você viu que o Raya pegou as duas cartas do grego e o grego pegou as duas cartas que o Raya ofereceu. Eles vão escolher escondido pra poder ser ao mesmo tempo, pra poder ser simultâneo, né? Então, tipo assim, sua escolha não influenciar a escolha do capitão adversário. Eu tava explicando aqui como é que funcionava, eu tô meio perdido, assim. Eu não sei de quem que é essa primeira ordem, de quem que é essa resistência. Ah, tá. Resistência do Raya. É do Raya, né? Quem tá jogando de resistência é o próprio Raya, né? No time Brasil. Eu não tive tempo de. Raya. Ele se tacou na fogueira. O time tacou do... na fogueira. Eu vou confessar que eu não tive tempo de olhar os times. Porque, né, mais uma vez. Nós somos pegos de surpresa aqui. Mas eu vou ver se eu consigo aqui, em tempo real, buscar no. Na lista aqui dos times. Ô, Durk, eu nem consigo te ajudar hoje, que eu tô só no celular aqui. Não, tranquilo. O Leônidas tá escolhendo o que ele vai discutindo, o que ele vai fazer da vida dele ali, hein? O time do Brasil eu sei mais ou menos, né? Mas o da Grécia eu não conheço. Deixa eu ver aqui. Elas. Não, inclusive, a gente nem tá fazendo transmissão em inglês. Porque o capitão da Grécia já tá transmitindo no canal da Twitch dele. Pra quem... Ah, é o capitão mesmo que tá transmitindo? É. Não, é um outro rapaz. É o que tá com a mãozinha branca ali. Não sei se vocês estão vendo aqui. TNX ou de Jester. Se vocês procurarem esse canal na Twitch, ele vai estar transmitindo na... E no site do XTC tem também todos os streamers. Participando. Ah, sim, verdade. Escolhido aí, ó. Raya escolheu o Império pra jogar contra o time dele. Bah, vamos lá. Então temos aqui o time do Raya, que é Resistência, vai jogar contra o time de Império da Grécia. E o time do Brasil de Império, que é o Dantas, né, que é os Aces do Dantas, vai jogar contra o time de primeira ordem da Grécia. Aí eles vão repetir esse processo mais uma vez. Vai escolher mais dois jogos. Né? Tá dando pra ver aí, galera? Dá um alô. Ah, vou aproveitar e dar um alô aí pra quem tá aí no chat, por enquanto pouca gente apareceu aqui. O Efraim mandou um Daniel Chavarsky e Rafael Vader. Aqui. Abraço, Efraim. Felipe Febs aqui com a gente também, o Thiago. E. Tá, abraço aí, galera. Abraço aí pra todo mundo. Pela audiência. Tô tendo essa surpresa aí. Ah, deixa eu pegar o Raya. E o Raya tá pistola, né? Por quê? É porque já escolheu o time dele e falou: ó, toma aí, se vai, anda logo. Ó, o time de Império, que vai jogar contra o Raya, é um time de três, aquele time que tem três iniciativas 6 do Império, que é o Vader, Sayanari e o Sontir. Aí talvez sofra um pouco, porque vai tomar uns Arc Dodge aí, né? Mas são naves frágeis, né? Sayanari e Sontir. Vai conseguir cercar bem. O Raya ofereceu Rebelde. Isso, não me engano, é o Pedrinho, né? Que tá com aquele monte de A-Wing dele. E deixa eu ver só contra quem que o Dantas vai jogar.
Dantas Até o jogando? Pedrinho. Time desgraçado. Quanto é a primeira ordem. Mandou primeira ordem, né? Cadê? Primeira ordem, escolhe. Primeira ordem. São aquele time que. Tá, são três. É uma Larus, né? X-Shuttle. Com a gente Terex, né? Fica dando calculate. Junto com três. Silence. Engenheiro. Caramba! Com aquele automate de target priority. Esse vai ser o time pra enfrentar o Dantas. Nosso. O melhor piloto de Imperial Aces do Brasil. Eu falei que o Raio tá pistola, e inclusive a logo do time do Brasil é o Canarim Pistola, né? O canarim pistola, pra quem não tá vendo aqui. Essa é o deck de dano. E também pra fazer o pareamento. Esse é o tipo de pareamento, mas ele usou a mesma arte pra fazer o deck de dano. Também. Esse é o Parte de trás da oficial, carta. né? E o Raya fez um. Bicho metido, né? É, fez uns artes bonitas ainda. Para jogar contra o time separatista, o Raio ofereceu Escória, que são as quatro Viper do 8-6, e primeira ordem. Primeira ordem é o Leandro Grego Flip Table. Vou jogar E o contra o grego separatista. ofereceu resistência e O Grego de eu verdade, sempre confundo essa logo. né? Essa é a Essa é a logo República. dos da República República, Galáctica. isso. Eu sempre confundo com separatista. Vou jogar contra o time rebelde, que são as 5 A-Wing. Esse time separatista Eu acho do. que ele vai meter um República, hein? Vai jogar contra o. Separa. Contra o Pedrinho? Ah, Esse não, time é do Pedrinho. o Raio, né, ali. O time separatista dos gregos, do time grego, é dupla Fire Spray, né? Dupla. E vai acabar o suspense. Okay, I'm ready. Yeah, me too. Let's go. 3, 2, 1, go. E eu escolhi a resistência pra jogar contra o time do Pedrinho. E o 8-6 vai enfrentar o time de duas Fire Spray. O time da Que resistência é o deles. Oh, perdão. O time da resistência deles. Deixa eu procurar aqui. Separatistas. República. Resistência. É a Rey. Com a Rose, Corsella, Finn, falso transponder, o Tito e Heightened Perception para dar tiro à iniciativa 7. Acompanhando duas A-Wings, Zizi e Lulu. Lulu é difícil de ver Lula é jogo, o cara que rola um dado a mais e um dado a menos, né? né? É, difícil de ver, porque a Wing jogando dado a menos morre fácil, né? Mas atira É. mais forte também. Vai enfrentar o time da resistência de Rebelde que. Que é o Pedrinho, se não me engano, que é as 5 All-Wings. É. Talvez essa raid dê um pouco de trabalho para as wings do Pedrinha, mas Ah, forte aí. nave com iniciativa. Nave com agilidade baixa sofre pra swarm, né? Mas é que a Ori vai tirar com iniciativa 7, né? E vai É. fogo forte. E é uma Tá bom bela que é a pancada. Wing, né? Mas uma Wing, se blancar uma defesa, já era. O problema dessas habilidades de força é que você tem que gastar força para ativar a habilidade, é que daí você fica sem força ou é modificar dado, né? Não sei se é muito bom Ou a Rey. pra ativar a habilidade do piloto. É, então. Porque aí se você gasta força para atirar a iniciativa 7, daí você não vai ter. Vai ter só uma força para modificar o dado, né? Tanto no ataque quanto na defesa. E aí nos diz pra. É basicamente a última escolha, né, deles. É, agora é um pouco diferente, né? Porque eles vão escolher meio que três agora, né? O que sobrar, as cartas que não forem escolhidas já vai ser o último. É, não tem escolha, né? São essas daí. Essas duas São sobrou. essas duas. A primeira ordem do que é o time do grego. Do Leandro. Tem que
diferenciar, né? O nosso É, o grego. grego vai jogar contra. O nosso grego. O Rai ofereceu. E o grego. O capitão. O Leônidas ofereceu a República. Aí no. Aí o Rai vai escolher entre Rebelde ou Escória para jogar contra o time do nosso grego. Rebelde e Escória, vamos ver aqui. O time de Escória do time do Leônidas é o Bosque, o Dengar e a L327. Lá o robozinho do Lando lá na Escape Bosque Craft. tá com a Zan. Bosque, não. Tá com Grido. Nossa, ele não tá com a Zan em nenhum dos Zan. Nem no Dengar. Tá com Maul no Dengar. Mal. É. Será que era uma boa o Grego enfrentar essas naves grandonas com os Tinha. aces da primeira ordem dele? O grego tá com quantas naves? Ele tá com acho que é três aces da primeira ordem. Não, me engano. Deixa eu conferir aqui. Rebelde, Império, Escória. Primeira ordem, o Leandro Grego. Tá com o Von Hag com Daredevil, Kylo Ren com Extreme Maneuvers e o Midnight. O time do Leandro Grego. É, talvez seja uma boa colocar esse score aí, mano. É, contra o Grego. Lembrando que o time que não. Vai, eles vão colocar os dois pareamento aí e os times que não forem escolhidos, né, já vão ser o último A última. jogo. Por enquanto temos o Dantas enfrentando a primeira ordem, Dantas com o Império enfrentando a primeira ordem, o Raya de Resistência enfrentando o Império, o Pedrinha de Rebelde enfrentando a Resistência. E o Léo 86 de Escória enfrentando o primeiro. Ah, perdão, os separatistas. Eu acho que você tinha que falar o nome do jogador do outro time, pelo menos o sobrenome deles. Não tenho. Não, tem, mas vai demorar pra procurar um por um aqui nesse momento. Usando. Eu fiquei meia hora tentando ler o sobrenome de um dos streamers grego que tinha lá no grupo. Até o sobrenome do Leandro é difícil de Vlahos? Não, o do grego é ler. Os tranquilo. O Voliotis. Jobs eu acho difícil. Ah, Jobs, é preciso falar Jobs, né? Vamos lá. O nosso Leandro Grego vai enfrentar. Okay, let me check it. Yeah, sure. Yeah, that's it. That's it, falou o Raya. So let's go. O nosso querido Leandro Flip Table vai enfrentar o time da Escória mesmo. Foi o que eu achei que o Raya ia escolher. Separatista, que é o Denikov, vai enfrentar o time da República. E República, que é Yeah, o. range here. I think we can schedule our game Tô prestando atenção no que eles estão falando. Ah, não, eles estão só falando de marcar os jogos. Né? Quem tá. Como eu ia falando, quem tá jogando de República é o Ebert, né? Paraíso. Vai enfrentar o time Rebelde. É Mas isso dá, aí. muda a câmera para ficar de frente o pareamento, só para o pessoal ver. Opa, E assim que eles já tiverem jogos lançados, a gente vai começar a ver para transmitir, tanto pro público brasileiro, pro grego também, pro grego transmitir alguns jogos também. Acho que é isso aí. Você vai querer conversar com ele agora ou não? Ah, não, deixa eles marcar os jogos ali, né? Bom, para quem quiser
mais detalhes aí a gente vai. Pergunta pro Raya certinho, que ele que tem a lista dos times, né? Tudo, ele é o capitão do time. Mas é isso aí, gente. Vamos torcendo aí, fiquem atentos, ative o sininho aí do nosso canal. O Raya tá, também provável que faça algumas transmissões, né? Ative o sininho lá do Treino Maldoso. E procura. Procura também que vai ter transmissão em outros canais aí, internacional também. Vão ser partidos bem legais de assistir. Vai ser como se fosse um mundial mesmo, né? É um mundial, mas não é mundial. É. Mundial de equipe. Vamos lá, time Brasil. Isso aí. Passa cabeça. Full Cabeça. pistola. O pistola. Nossa logo já é o canarinho pistola já, para mostrar como que a gente vai vir para esse campeonato. Vai chegar voando com os dois pés no peito. Não nos decepcionem, brasileiros. Vamos lá. Então acho que é isso, né, Daniel? Isso aí. Será que a gente espera o Raio terminar para a gente falar com o Raio ou deixa quieto? Não, deixa. A gente grava uma entrevista rápida com ele depois no dia do jogo dele, que a gente vai transmitir. Oh, nice, thank you. Tô zoando. Mas o. É possível, é bem provável que. Beleza, então. Pode ser, então. Vamos ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado pela audiência. Fiquem ligados aí, como o Daniel falou, e logo a gente vai estar fazendo os jogos, que eu acho que vai começar segunda-feira o torneio, ou amanhã. Não, segunda-feira, acho que é 31. E fiquem alertas aí que assim que a gente fizer a transmissão, já vamos mandar os links, já vai aparecer o aviso do YouTube. Isso aí. Muito obrigado, Daniel, pela companhia. Opa, valeu, Chavarsky, pela transmissão. Valeu todo mundo que estava assistindo. Eu não consigo ver porque eu tô. Deixa eu mandar um abraço rapidinho aqui antes de encerrar. Vamos lá. Que eu tinha comentado só no começo, ó, o Gabriel Bellarmine apareceu aqui também. Depois, né, que eu tinha comentado, o Armando, Tarcísio, o Bizão. Abraço para todo mundo, até quem não falou nada aí, veio aqui prestigiar a gente. Valeu, galera. Isso aí. Então a gente vai ficar por aqui. VP Aces, on my command. Falou, galera! Falou.